da quarentena. Ah,
hoje foi mais mental do que qualquer outra coisa. Não joguei mal até o meio do segundo set pra frente, eu comecei a duvidar um pouquinho mais do que eu vinha duvidando. Primeiro set ali foram alguns erros bobos, né? Pelas condições ainda aqui, como eu joguei, fiz bastante jogos semana passada, então acho que eu não consegui me adaptar muito bem, principalmente no meu saque e nem nas trocas de bola, que era o que eu vinha fazendo muito bem semana passada. Mas o importante é seguir vivo no torneio. Sabia que era um jogo duro, óbvio que é normal dar uma cansada, ontem joguei dupla noite, então acho que hoje, no finalzinho do jogo, com atenção ainda, acho que eu acabei ficando um pouquinho mais cansado, mas a atitude foi que prevaleceu e com certeza vai me trazer muita força para amanhã. É, e você continua na dupla também, né? Continua, mas a dupla eu usar para me soltar e para, de repente, me achar e não cometer os mesmos erros que eu venho cometendo na simples, né? Principalmente no meu saque, alguns pontos de graça na devolução, mas isso é normal. O que importa é que já ganhei dois jogos, né? Então, não tá me faltando confiança, tá me faltando um ajustezinho aqui, um outro ali de perna, um pouquinho de ajuste de golpes, mas isso a gente vai se encontrando, a tendência é melhorando jogo após jogo. Mas hoje foi um grande jogo, fui totalmente na raça, tava sentindo um pouquinho ali do físico, junto com a tensão, mas valeu a pena ter ficado de cabeça, ter ficado firme, forte, não ter baixado a guarda em nenhum momento. E você já tá acostumado a ficar olhando pro Ricardo Melo ali do lado de fora? Já, ele me passa muita tranquilidade, né? Só coisa positiva e nos momentos chaves ali sempre tem um toquezinho, né? Eu acho que é ali que diferencia o bom treinador, né? De um treinador normal. Eu acho que um cara que já vivenciou tudo que ele já vivenciou no circuito, ele sabe o que dizer e sabe o que nós estamos sentindo nesses momentos chaves, né? Nesses detalhes cruciais do jogo que fazem a diferença para você sair com a vitória ou com a derrota.